Fala galera, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo do canal. Dessa vez voltando aqui com a série do bonde de uma arma, no caso, né? O bonde, né? E essa vez vai ser o bonde da M4 VIP aí, da Cyborg. O pessoal tava pedindo para fazer o bonde da Cyborg, então vamos fazer o bonde da Cyborg. Manda um salve aí, galera. Salve, Salve! O clã dos caras aí já. conhece o canal aí, já tinha pedido salve, eu vou falar o nome dos caras aí. É o Lucas, Beleza, vamos lá, sem o outro é afobação. WLY, VTR Psy, o 13RT, não sei o que aí. Tudo nome estranho. Isso aí entrou Granada de dois aqui, isso aí é o fumaça. Matheus, nossa, hein? Lá pro quinto rádio eu tô aí. Vai lá pro A, vai lá pro A. Eu acho que não tem ninguém rampa não. Mati. Os caras tá falando na moral, quando vê que tá todo mundo que bora, vão começar a Ixi, eles vão xingar. ficar putos. Já peguei um. Eles vão ficar putos da vida. Ó, o cara tava de cu. Granada de fumaça! VIP já? Ele vai ficar Tem boladão. torre, tem O cara torre. vai dar dislike no canal Olha a bomba! Base, base, Missão base. completa. Global Risk venceram. Ah, é uma das armas mais apelonas do Crossfire, viu? Essa daqui. Não me leve a mal, os caras que estão na sala. É só o Granada bonde de que a gente tá fazendo. fumaça! Foi coincidência vocês entrarem, foi mal. Granada de fumaça! 9A, pro cara 9A. 83, 83 do Psy na rampa. Morreu. Ah, tava rampa Vai! O cara tem nem vergonha. Olha a bomba! Tá tacando flash aí, caralho. Missão completa. Cara, Global Risk venceram. Olha a bomba! Foda-se. O cara tá puta. Granada de fumaça! O cara vai assim, não liga, sou noob, quer ver? Granada de fumaça! Não liga, mano. O cara tá defendendo, Olha que o cara a bomba! Esquinando. Tá porra. Menos um do WLY. Tá quase morto, menos um. Eita, ia vacilando. Tá rampa isso. Ó. Embaixo da laranjinha, Matheus. 93, Will, 49, Lucas. Quanto e do Will? 30 VTR. 93. 93, eu tirei um dele, 94. Caralho. Vem, cara, eles estão aqui. Nós estamos com o Matheus. Tá, eu acho que tá com o Matheus também. Aí, caralho, tem eu acho que o Matheus tô aí, Matheus. Eu acho que é A. Desce, Matheus, pula. Tem dois aqui, pelo menos, ó. Falei? Ó, oh, 49 do 93 Lucas. Dele. Dois tá um aqui, não tremeado, falei, ó. Matheus. Dois no B. Passou já. Ah, ele devia ter passado embaixo das duas. 94 do WL. Esquerda. Os dois miados. Um com menos dois 50 e miado. Outro com menos 95. Vai, vai. Sai varando tudo aí, vai. Vai, Madeira, viado. Direita. Missão completa. Os que venceram. É muito apelando, viado. Tá foda. Ok, mission-se. Tá de smoke lá na frente da rampa, Leon. Lá Granada na frente. De fumaça. Eu vou Granada matar a de cara, fumaça. Viu? Granada de fumaça. Ah, o cara me acertou, cara. Tá, ele tá lá tá naquela na rampa casinha aí, Matheus. Do No corredor aí, Matheus. Tá na casinha do A aí à direita. Quando eu tu chega, vai te pegar. Ah, o cara. Tem mais um lá, tem mais um lá. Tem mais um corredor do ar. Vai aparecer aí na porta pra tu. C4, ó. Em cima. E outro base. Que moleque nisso? Ele tá lá na rampa, ele tá na rampa, na rampa, cadáver, na rampa. Dá cara não, viado, dá cara tá não. Tá tacando flash aí, caralho. Dá a volta e vai lá pra porta de novo. Será que vai ser 10-0? Carrega, carrega. Fica só esperando ele entrar aí. C4 tá embaixo. Travei. Legou? E muito. Legou. É teu ping. Meu não. É do Ai Matheus, não, do acho. Pedro. Direita. Não, é do Crossfire, é do Crossfire. Ah, o Crossfire vai cair. Ah, se cair vai estragar o beta aí. Fica parado, Pedro. Fica parado. Toda sala, o cara. Tá normal. Isso. Alguém plantou a bomba. Já pegou a bomba.
Esse negócio é que são nossos clãs, o time deles tá sem lag. Ixi, tá, tu porra, entrou, tá embaixo do chão. Tu entrou na... Caralho, muito lagado, muito lagado. Ah, vai estragar. Se mata na bomba. Cara. Não, vai pra aí, cima. Aí voltou, voltou. Encontrei a bomba na área. Ah. Fica varando. Imagina que ele ganha. Missão falhada. Blacklist vencerá. Tem quase, tá bom. Não vou rushar mais ali na base deles. Não. Beleza, vamos lá, sem afobação. Agora eu vou, tô tentando toda hora. Granada de fumaça. Vamos, Leandro, vamos rushar a esquerda aqui, ó. Agora granada com dois de não fumaça. Mata, não. Aqui, ó. Ah, meei tudo. Ele tá mirado aí, ele tá mirado. Manual. Eu vou lá pra rampa. Esse cara é bom, viu, de sniper. Boa. Onde? Corredor A, corredor A. Missão completa. Global Risk venceram. Do Lucas. Beleza, vamos lá, sem afobação. Okay, vamos deixar a torre. Granada de fumaça. Vamos pro A lá, torre tá não, continuar. Cara, vamos pro A, é. Deixa a torre não, que eu tava rushando a torre direto. Granada de fumaça. Não, não entendo esse WL, velho. Eu acho que ele não tem capacete de morto. Pô, toda a gente tá me acertando. Ele joga pra bem ver? Só, não, voltou. Ele tá me acertando no meio das smoke, velho. Sem capacete de smoke. Três rampas, dois rampas. Dois rampas? Tá no meio da smoke sem capacete nenhum e três smoke aqui, velho. Pega a costa da rampa aí, vocês. Ixi, já me viu. Tá tacando o flash aí, na caralho. Base. Corredor A, corredor A. Pegou da rampa? Eu achei a bomba. Aham. Uhum. Missão completa. Global Risk venceram. Tá tacando o flash aí, caralho. Essa arma é muito apelona, cara. Dá não. Vai, vai, vai. Na próxima vamos onde, WGL, com os caras, mano? Nossa, ia falar isso agora, mano. Porque os caras tão chorando aí, dizendo que a gente só ganha dele. Só ganha dele de bicho. Aí não, grava de novo, não grava de novo. É, grava pode de novo. Novo. Não tem problema não. Bota logo do bicho. Boa. Aqueles estão na base aqui. Bomba. Ah não. Foi A. Caralho, o CF tá muito lagado. Onde? Nossa, tá tacando o flash aí, mano. Caralho. Agora foi o Matheus que ligou. Missão completa. Global Risk venceram. 10/3, tô 10/3. Foi não, não. De 1/3 pra 10/3 deu uma melhorada. Um pouquinho, né? Melhorou granada um pouquinho. Granada de fumaça! Estamos em Lan House. Olha o ping dos caras. 18, 18, 18. Eita. Ah, porra! Rampa! Eita, quantos? Pênalti. Não. Quantos, viado? Eu não vi, não vi. Tem 3 esmolos. Granada de fumaça! Da base. Não, pensei que foi, mas foi não. Rampa! Eu matei. Chega tirando o meio da smoke aí, também tem capacete não. Olha a bomba! Tem dois jogos, cuidado. Miado, eu vou pras costas lá. Fica trocando com eles aí. Quem já dado? Já cara não. Tá rushando? Tá não. Tá, agora tá, agora tá, agora tá. Missão falhada, caiu! Blacklist venceu. É, agora menos um, viado. Vou mais rampa não. Vai, vai, vai! Granada de fumaça! Granada de fumaça! Vai um lá granada pro A, fica no B, vamos defender agora, a gente tá com menos User um. In your channel timed out. Eu vou ficar B. Tem um A aqui, ó. Vou ficar, tô aqui no B marcando, eita. 2B, 2A. Tá lá? Vem, C4 tá na rampa, C4 tá na rampa, eu acho. 2A. C4 tá na rampa? Não, não sei, ó. Não vi. E eu não quero voltar também, tá cara. Tá flash aí, caralho. Tá aqui, tá aqui. Onde? Dentro do A. Dentro do A, vai, ele. Morreu. Mas tô embaixo de torre, Leandro. Em cima, em cima. Torre. Tá embaixo da... Ah, não. Torre. Caiu pro B, eu acho.
Olha essa C4 tá aí no ar. Missão completa. Boa. Global Risk venceram. Olha a bomba! Olha o bonde, hein? Passou, garoto. Vai, Pedrão, vai, Pedrão. O cara vai ficar boladão. Ah, o cara tá puto, esse Lucas aí tá puto. Ele bando de lixo, vem na BGL. É. É o bonde, tá bonde gravando é assim, ainda? Cara. Tô. O bonde é assim mesmo. Depois bora gravar outro bonde com ele, bonde da M16. Já tem, aí M16, vai do céu inferno. Faz bonde da M16, hashtag 2, hashtag beta 25. Bora. Ah, legal, hein? Cadê o... Granada de fumaça! Calma, tô procurando. Aí, ó. Primeiro round eu entro ainda. Caralho! Vacilei. Onde? Cara. Onde? Rampa, rampa. Sai daí, ele tá de sniper, cara. C4 caiu lá. Tá à direita, tem dois rampa. Vai pelas costas, vai pelas costas. Fica trocando aí, o outro vai pelas costas. Tá lá embaixo, tu viu? Tá de alp. Granada aí de fumaça! Tá de alp. Direita, de alto. Vai tomar aí, viu? Vai tomar um varada. Falando. Tem um rushando. Merda. Falei, meia hora ali. Vamos rushar junto na próxima. Taca três smoke na rampa, da base. Rampa, Pedro, rampa. Tá avançado, rampa. Não, cara. Não, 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 piado. É bonde, cara. Esqueci, cara. Vamos lá. Missão completa, Blacklist venceram. Vamos, taca 3 smoke na rampa. Taca 3 smoke na rampa. Bora. Vamos rushar geral. Ó, e beleza, vamos lá. Granada de fumaça. Eita, caralho, é muito smoke. Eu tava vendo vai tudo, cara. Vai pra cima. Eita, tá o cara porra. Levou 2, cara. Cagou. Aí ainda. Pedro é o rei do highlight, vai levar 4 de novo. Missão pô. Falhada. Global Risk venceu. Vamos puxar portão, vamos portão do lado, depois não vai ar. Vamos portão meio depois vai. Vamos colocar aqui de novo. Vai, vai, vai! Granada de fumaça! Granada de fumaça! Portão meio indo lá. Ó, vai ter um aqui, ó. Olha a bomba! Ah, o cara tá demais. Tem torre, tem torre. Boa. Tem torre? Ah. Ai, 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 ai. Ainda bem que o cara não acertou. A bomba se encontra na área A. Ah, tem dois dentro. Aí, ó, descendo tudo. Subindo. Na tua esquerda. Eita, corre. Dá tempo, dá tempo, dá tempo, dá tempo. Nossa. Defusando. Defusando, defusando. Não, o cara parou. O cara parou. Ah, 81 e 81, ai, a bomba foi desativada com sucesso. Caralho. Vamos lá agora, vamos lá. Vamos torre B, torre B. Ah, então vamos torre B. Vai, vai, vai! Torre granada B, de fumaça. Vamos lá. Vamos essa, se não acerta, não vai A. Granada de fumaça! Então vai, vocês dois, eu vou torre B. Ah, muito certo. Com menos um fazer. A quaca, olha o quaca. Namorado da Harumi, né? Tá querendo é flash aí, caralho. Caralho, que merda essa vocês vão fazer, cara? Olha a bomba! Tá vou matar um aqui, ó. Já desce. Depois mais um aqui, tá ó. Tá querendo flash aí, caralho. Aí já vão como? Tem um prazo. Mais um tem aqui, um ó. Tá mais outro aqui, ó. Mata, Yuri. Onde? Não, será? Mais outro aqui, ó. Missão completa. Blacklist venceram. Olha a bomba! Mas o cara tá nas costas do Yuri. Vamos portão, vamos portão. Bora. Beleza, vamos lá. Granada de fumaça. Eu não ando com o Binão. 9-4, eu vou plantar lá. Granada vai. De fumaça! Granada de não, fumaça! Não, olha, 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 isso aí. Esse bonde aqui tá mentiroso, viu? Gol de médio. Gol da Argentina. Bora, filhão, planta. Vou dar logo uma coronhada. A bomba se encontra aqui, na ó. Área A. Vou ficar aqui pra dar uma coronhada também. Vamos matar na coronhada. Ah, todo o cara mundo. Me. Coronhada, viu, Pedro? Coronhada. Eita, viado. Atacando flash aí, caralho. Atacando flash aí, caralho. Aí. Eu acho que não vai dar não, velho. O cara já me viu aqui, ó. Não vai dar não. Ele tá de sniper. Ai, tá de um peito, cara. Não tirei nada. Ah, tá de...
cara. Não, vamos jogar sério, vamos ganhar logo, pra não ficar muito grande o vídeo. 9x4 ainda. A bomba foi desativada com sucesso. Vamos rush portão do A, rushar. Pô, rushar é o mais fácil, tá com meia hora que eu tô falando. Beleza, vamos lá. Ah, esse Lucas é o que chora mais, mano, tá 0/2. Granada aí, de fumaça! Arruma um soldado lá, porque caiu um soldado. O Matheus tá aí. Não, o Matheus voltou, cara. Olha a bomba. Flash aí, caralho. Acabou? O jogo tá acabando. Planta, vai plantar. Oh, tá com meia hora que eu tô tentando subir aqui, né? Planta na frente. A bomba se encontra na área A. Tá descendo. Uma granada de fumaça. Tá coronhada, um coronhada, coronhada. Puxando aqui. Caiu. Ah, 58, viado. Porta aí, ó. Atacando flash aí, caralho. Ai, me peguei, sou muito mongol, cara. Esse cara tá com 40, 30, 32 de HP. Difusão, na C4. Nele. Na C4, viado. Meu Deus. Tô costa, mate o caralho. Boa, velho. Não, cara, não, não, tá aí, tá, não. Tá não, tá não. Ganhar. Ah. Não, essa foi boa. Aí mais um vídeo pro canal. Bom de dar M4. Valeu, Ciborgue. Fui.